Rudy Giuliani, ex-alcalde de Nueva York, advogado do presidente de Estados Unidos, Donald Trump, diz hoje que é o mandatário não se prestará ao interrogatório por Lama da Trama Rosa se não se lhe apresentam restos que justifiquem a investigação. Queremos saber se existem restos que justifiquem a investigação originalmente o se los rendis arrolado, porque não podemos encontrar nenhum. Nadia Poede, diz o Guilherme em uma entrevista concedida este domingo ao canal CNN com estas palavras, é o abogado retratado de salir ao passo de unas declarações rechas previamente esta semana em las que daba a entender que é o mandatário não se reuniria com o equipo de investigação do fiscal especial Robert Mueller, responsável de la pesquisa, a não ser que apresentaram pro EBAS de la culpabilidade de Trump. Sin embargo, Giuliani ha passado por alto que, tras meses de audiências, o Comitê de Inteligência do Senado concluiu la semana passada que Rússia havia medrado em las eleições presidenciais de 2016 com a intenção de ajudar ao presidente. La investigação de Mueller se centra em dilucidar se existe ou na confabulação entre a equipe de campanha de Trump y o Kremlin y em si, uma vez que ocupa la Casa Blanca, o mandatário intenta obstruir las pesquisas. Asimismo, Guilherme hablou do porquê Trump no ha despedido a Mueller, pese a los constantes ataques del presidente contra el fiscal especial em las redes sociais e em los que le ha acusado em reiteradas ocasiones de dirigir una autêntica casa de brujas. Se Luis Xeré, todo o mundo diria que, Trump, esculpa bal y que is por eso que lo despide, sostuvo el letrado. E ao passado, segundo informaram entonces los medios, é o presidente só pessoa a opção de despedir ao fiscal especial, uma possibilidade que se encontrou com el rechazo de buena parte de la bancada de su partido, el republicano, incluso la Casa Blanca defendió que tenía potestade para hacerlo. Sin embargo, dicha afirmação se contradisse com a opinião de expertos legais que afirmam que se Trump quiere despedir ao fiscal especial deve acudir ao número dos del Departamento de Justiça, Rodovia Rosenstein, que foi quem se encargou de nombrar a Mueller e Y supervisar sua investigação sobre a lamada trama rosa. Mas NOTSASANMSN, como Paul Manafort está conectado com a investigação russa de Trump, fuente Fox News, has clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT Jim Jordan, Facing Accusations. Ofig, Nori Sexual Abuse, Faces Political Crisis Jim Jordan, Facing Accusations of Nori Sexual Abuse, Faces Political Crisis Fox News in Socialist Candidates. Old Guard, Korea says denuclearization talks with Pompeo, regrettable, Fox News 5 horas e 3 minutos, Democratic Socialist Alexandria Ocasio-Cortez draws Bronx chair for misleading campaign bill, Fox News 3 horas e 33 minutos, Paul Manafort being held in solitary confinement, lawyers say Fox News 8 horas e 19 minutos, DOJ, FBI still not in full compliance with document request, sources Fox News 4 horas e 43 minutos Jim Jordan facts claims he ignored sexual abuse calling allegations completely false Fox News 12 horas e 28 minutos Ruiz Cat Arrington 3 things to know about the South Carolina congressional candidate Fox News 3 horas e 58 minutos Trump hits Democratic Crisis Celebrates Federal Judith Ossin Russian Collusion Lawsuit Fox News 2 horas e 58
42 minutos, Save as White House launches full scale defense of agency amid calls to abolish Fox News. 4 horas e 49 minutos, Trump Supreme Court candidates meet the potential nominees. Fox News. 4 horas e 36 minutos, Liberal States impose new individual mandate ahead of Obamacare rollback. Fox News. 2 horas e 34 minutos, as Ohio State wrestlers emails to rap. Jim Jordan alleged cover a pop villain, sex abuse. Fox News. 2 horas e 52 minutos, as Ohio State wrestlers emails to rap. Jim Jordan alleged cover a pop villain, sex abuse. Fox News. 4 horas e 30 minutos, SIGO e ENT é protagonistas del e escândalo entre Rússia e Estados Unidos. Diapositiva 1 de 22 anterior seguinte, Pantalá completam 22 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Caroline Caster, AP Foto, Valerie Sharifulin, Tasvia Get Images. Luego de que la inteligência estadounidense se sugerirá que é o presidente russo Vladimir Putin liderou na campanha de influência para assegurar o triunfo de Donald Trump sobre Hillary Clinton em las eleições presidenciais de 2016. O FBI testificou que se está levando a cabo uma investigação de contra-inteligência para indagar sobre a suposta interferência russa. Conheça os principais involucrados e o escândalo. 22 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Xinhua, RX, Shutterstock. James Comey, ex-diretor da FBI em março de 2017. Comey testificou em la comissão permanente selecta sobre inteligência de la Câmara de Representantes que a FBI havia estado levando a cabo uma investigação de contra-inteligência sobre las eleições em julho de 2016. La supuesta coordinação entre colaboradores de Trump y de Putin também foi puesta bajo investigação. É o 9 de maio de 2017, La Casa Blanca anunciou que Comey havia sido despedido de supuesto. Em uma carta, Trump escreveu que Comey havia sido despedido e despojado de suposto, porque não havia podido liderar efetivamente o Bureau. Y agregou que isso era clave para restaurar la seguridad y la confianza públicas no FBI. É 8 de junho, Comey le dijo a um panel do Senado que cree que Trump lo despediu para aliviar la presión de la investigación del FBI sobre una posible colusión entre los asociados de la campana Trump y Rusia. 322 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Jonathan Ernst, Get Images. Robert Miller, fiscal especial y ex-director del FBI. Después del despido de Comey, aumentaram las llamadas para una investigación independiente sobre los posibles vínculos entre la campana del presidente Trump y funcionarios rusos. Miller, ex-diretor da FBI, 2001 a 2013, foi designado por o Departamento de Justiça como fiscal especial para supervisar a investigação, em 17 de maio de 2017. 422 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. John Locker, AP Foto. Donald Trump, presidente Trump, ha mantenido que sua campana no colo de com los rusos. Quando Comey começou a investigar os tratos de Flynn, Trump primeiro pressionou Comey para que lo deixara tranquilo, y finalmente lo despediu. Isso levou ao informe del 14 de junho de 2017, sobre que estava sendo investigado por obstrucção de la justiça por el fiscal especial. Trump respondia contratando a equipe de advogados externos para representá-lo. Trump também foi criticado por discutir informação de inteligência altamente classificada durante uma reunião com os russos el 10 de maio de 2017.
É o presidente Radicho em Twitter que las investigaciones são la mayor CAZA de BRJS em la historia política de Estados Unidos, dirigida por algo nos muy malos y gente em conflicto. 522 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais AP foto Mike Pence, vice-presidente Pence ha mantenido junto a Trump e Y ha afirmado que no rei vínculos entre su campana Y Rússia. Finalmente contratou o advogado Richard Cullen para que lo represente durante las investigaciones del fiscal especial Y las investigaciones del Congresso. 622 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Samuel Corum, Anadolu Agency, Getty Images Michael S. Rogers, diretor de la Agência Nacional de Seguridad como diretor de la Agência Nacional de Seguridad NSA, segundo suas siglas em inglês, Y principal autoridade em ciberseguridad. É o testemunho de Rogers sobre supostos hackers de grupos russos tendria um papel determinante em o resultado final. Em março de este ano, apoiou a Comey ao refutar as declarações de Trump sobre as escutas do ex-presidente Barack Obama ao actual mandatário durante as eleições. 722 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Carlos Barria, Reuters Michael T. Flynn, ex-assessor de la NSA Flynn foi ao centro de las críticas quando saiu a la luz na conversação telefônica suya com el Sergei Kislyak, el embaixador russo em los Estados Unidos, el 29 de dezembro de 2016, que disparou sospechas acerca de que el novo gabinete estava levando a cabo um trato secreto em Moscou. Flynn, que assumiu seu cargo el 20 de janeiro de 2017, se viu forçado a renunciar el 13 de fevereiro, lo que constituiu el puesto mais breve, 24 dias como assessor de la NSA em la historia. El 27 de abril, el inspector-general del Pentágono iniciou na investigação contra Flynn tras la sospecha de que este último poderia haber aceptado dinheiro de grupos estrangeiros sem permiso. El 1 de dezembro, Flynn se declarou culpável de mentir ao FBI sobre seus contatos com Rússia Y acordou a cooperar com os fiscais que investigam as ações do círculo íntimo do presidente Donald Trump antes de assumir o poder. 822 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais J. David Icke, AP Foto Sally Yates, ex-fiscal-general de los Estados Unidos é o informe de Yates ao Conselho de la Casa Blanca sobre la conversação del assessor de la NSA Michael Flynn com Kislyak levou a que el primeiro tuviera que renunciar. Pouco depois de su legada ao poder, Trump deixou a Yates por no apoiar sua ordem executiva para proibir o ingresso de personas de siete países islâmicos. É 8 de maio de 2017, Yates testificou à frente a um subcomitê judicial do Senado que ela havia acudido à Casa Blanca para alertar que Flynn estava mentindo acerca de hablar hablado com o embaixador russo sobre o Nikita de sanciones. 922 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais William P. Plowman, NBC Newswire via Getty Images James Clapper, ex-diretor de la Agência de Inteligência de Defensa de los Estados Unidos Clapper informou a Trump acerca do hack ao russo durante las eleições presidenciais, junto com o ex-diretor de la CIA, John Brennan e Y. Comey. Junto com Yates, testificou el 9 de maio de 2017, sessão em la que se le perguntou acerca de la filtração de arquivos classificados a la prensa e Y la interferência russa em las elecciones.
10/22 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Lois Causo, EPA, Shutterstock, Rex Images Devin Nunes, Jeff de la Comissão Permanente Selecta sobre Inteligência de la Câmara de Representantes Nunes Racido questionado duramente sobre sua capacidade levar uma investigação imparcial, incluso reexistido pedidos para que se lo enxerga a lado. Nunes apoiou a Flynn poucas horas antes de sua renúncia y dijo que la acusación de Trump a Obama por las supuestas escutas no debían ser tomadas literalmente. Também compartilhou prebase a la prensa sobre comunicações de colaboradores de Trump com funcionários estrangeiros, antes de informar a los demócratas de su comitê. 11/22 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Pablo Martinez Monsivais, AP Foto Adam Schiff, membro de la Câmara de Representantes de los Estados Unidos para Califórnia, Distrito 28 é o democrata mais experimentado del Comitê de Inteligência de la Câmara de Representantes ha expresado sua opinião abertamente sobre Trump e Y. Nunes. É o 28 de março. Pidió que Nunes se recusara de qualquer investigação. Schiff também ha sostenido que viu pruebas más que circunstanciales sobre la influencia rusa en las elecciones. 12/22 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Manuel Balsi Seneta, APIME diz Elijah Cummings, representante por Maryland, Distrito 7. Cummings foi um dos primeiros legisladores em exigir que o BRL na investigação por El e escândalo. Em novembro de 2016, convocou a uma comissão bipartidária em uma carta a Jason Chaffetz, chefe do comitê, também se ha pronunciado contra Nunes Y. Flynn. 13/22 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Chip Sumol de Vila, Get Images Richard Burr, senador por Carolina del Norte é o republicano ex-diretor del Comitê de Inteligência do Senado, que lidera uma investigação independente a raiz del escândalo. É o 5 de maio de 2017, la prensa revelou que la organização Democratic Coalition Against Trump presentou uma queja por falta de ética contra Burr, aducendo que interferia com la investigação. 14/22 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Matt Hourke, AP Foto Paul Manafort, consultor republicano em junho de 2016, Manafort reempasou a Corey Lewandowski como encargado de la campana presidencial de Trump. 3 meses depois, apresentou sua renúncia em meio de denúncias a Beretto Lobby ao passado. É o 30 de outubro de 2017, Manafort e Y. Seu sócio Richard Gates foram acusados de 12 cargos por receber dezenas de milhões de dólares por trabalhar com Ucrânia Y. Luego ocultar os ingressos que lavaram através de dezenas de corporações, associações Y. Contas bancárias de EU Y. Extranjeras. 15/22 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Evan Vogt, AP Foto Jared Kushner, assessor senior del presidente é o yerno de Trump suele aconsejá-lo em questões de política exterior. Em dezembro de 2016, tuvo uma reunião com Sergei Gorkov, um banqueiro russo designado por Putin. El gobierno asegura que Kushner se reuniu como assessor del presidente, mientras que el banco de Gorkov, el Finnish Economy Bank, Daisuke convocou a reunião como desenrolador privado. Kushner se ha oferecido a testificar frente a los senadores por el escândalo. Em junho de 2017, o fiscal especial dijo que las finanzas Y los negocios de Kushner estaban siendo investigados Y. Kushner aceptó testificar ante el Senado.
16/22/AVOS/DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Sergei Karpukhin, Reuters. Carter Page, consultor de la Industria Petrolera según Trump, Page actuou como assessor de política exterior durante sua campanha presidencial. É o fundador e sócio-gerente de Global Energy Capital, civil investigado por el FBI quando Tracen Jock se havia reunido com Kislyak durante la Convenção Nacional Republicana em Cleveland, Ohio, em 2016. 16/22/AVOS/DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Brennan Linsley, AFP, Getty Images Jardim Gordon, ex-assessor de campanha de Trump Gordon, ex-oficial de la Armada estadunidense Y1 de los principais assessores de Trump também se reuniu com Kislyak durante la Convenção Nacional Republicana em Cleveland. Em uma entrevista, admitiu que ambos hablaram de como melhorar as relações com Rússia, pero não acerca de como podia ajudar Rússia em la campana. 16/22/AVOS/DIAPOSITIVAS Direitos Autorais The Washington Post, Getty Images Roger Stone, consultor político Stone, um estratega de anos, já trabalhado com presidentes como Richard Nixon, George H.W. Bush Ronald Reagan, antes de colaborar com Trump em sua campanha de 2016. É o consultor que é em la mira de todos quando se viu forçado a defender os contatos com Gucci e 2.0, que é o grupo que hackeou as computadoras do Comitê Democrático Nacional. Y público a seus documentos à La Prensa e Y a Wikileaks. 16/22/AVOS/DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Richard Drew, AP Foto Michael Cohen, abogado como abogado personal de Trump. Cohen ha sido seu vocero em conferências de prensa durante la campanha eleitoral. Em fevereiro de 2017, o legislador ucraniano Andriy Artemenko revelou que se havia reunido com Cohen e haviam hablando de um plano de paz entre Ucrânia e Rússia. Tanto Cohen como la Casa Blanca renegado las declarações. 16/22/AVOS/DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Cliff Owen, AP Foto Sergei Kislyak, embaixador russo em los Estados Unidos. Además de por suas lamadas Y reuniões com Flynn Y outros, Kislyak ha sido acusado por funcionários de la NSA de ser espia Y de recrutar a outros espias, segundo informou la CNN. 16/22/AVOS/DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Victoria Jones Pai Images, Getty Images Christopher Steele, ex-oficial de la MI6 Steele, que foi contratado por uma companhia de investigação com sede em Washington, armou um dossiê com alegatos no demonstrado sobre Trump e Y sus negócios com Rússia antes de postular para la presidência. O FBI utilizou o documento para comparar seu próprio trabalho sobre os laços de Rússia com a campanha do atual presidente estadunidense. 16/22/AVOS/DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Melina Mara, The Washington Post via Getty Images Daniel Coats, diretor de inteligência nacional nombrado por Trump. Coats le havia dicho a los sócios de Trump que o presidente le havia perguntado se podia intervenir em la investigação de como Y quitar o foco de Flynn, informou The Washington Post. Durante seu testemunho ao Senado, el 9 de junho de 2017, o alto funcionário de inteligência revelou que não se havia sentido pressionado para interferir, pero se negou a dizer se as afirmações del Post eram corretas. 16/22/AVOS/DIAPOSITIVAS